Além do passeio, o Tchutchuca oferece outros serviços também, como venda de água e refrigerante. Como é que é, Pepeu? Tem cerveja, água mineral e refri. Tudo bem gelado? Tudo bem geladinho, com o Wagner. Bom, e Pepeu, quem vem passear aqui e traz o celular com pouca bateria, tem onde ligar? Sim, tem carregador tudo, com a bateria. Bom, e desse lado da lagoa aqui, eu acho que o que o pessoal vai querer é o Wi-Fi, né? Porque para aproveitar uma beleza dessa, também não dá para exagerar, né, Pepeu? É, que o Wi-Fi aqui tá, é difícil pegar aqui. É, o sinal aqui não é muito bom, não. E, Pepeu, durante o inverno, como é que tu te vira aí na lagoa? O inverno é assim, depois eu sempre trabalhava assim. Depois do carnaval aqui... Se tiver salgada a água em Rio Grande, eu vou para lá, que tem os clientes já para a pescaria, né? Turista de Porto Alegre, de Rio Grande. Já são freguês meus, 16 anos já. E como é que o pessoal faz para agendar contigo uma pescaria? É só pelo telefone, né? Tem o telefone 9720-3414. Para grupo de pesca, até 10 pessoas eu posso levar para pernoite. E como é que é o espaço aqui dentro? Tem cama? Sim, tem acomodação para 10 pessoas. Isso com cama, com cozinha? Uma cozinha, um chuveiro, água quente, tudo. Fogão, tem uma churrasqueira para fazer um churrasquinho a bordo. Então é só aproveitar mesmo o passeio? Só aproveitar, só alegria.